You know how to fly this thing? We'll see. That's a yes or no question. Yes. All right, wait, it's Millie. It's true, right? Yep. Andrés. Você sabe por que que tá aqui hoje? Não. Você vai ser o próximo Homem de Ferro? Eu não tenho tempo, eu tô muito ocupado fazendo o trabalho de vocês. We're in the endgame now. Esse carro custa em torno de 100, 120 reais, mas o dono não quer botar, a gente bota uma tomada. Virou o lado, sobe. Oi, meu nome é Betina, eu tenho 22 anos e 1 milhão e 42 mil reais de patrimônio acumulado. Meu mundo, eu também tendré que subir a fruta para poder ahorrar. Sim, pois é bueno ahorrar, o ahorro é bueno. Já vem que horas tem no rádio, dizem. E aê, DJ no baixo, cama só de peixe. Te deixando louco, gamado em mim. Ou, tô mal. Que você tem? Eu fui no médico e tal. Ele me disse uma coisa séria. O quê? Disse que se eu não te beijar esse mês, meu coração para de bater. O que eu faço agora? Morre. Love of Jesus, Ace Christ. I've got it perfect position. Que coisa absurda! Isso aí que você disse é tudo viadagem. Explosão rápida. Então fale aí embaixo qual que é o próximo filme que a gente deve falar dos erros de gravação. Deixe o seu like, se inscreva aí embaixo no canal e compartilha pro seu amigo. Um beijinho na sua bundinha e tchau!